após a aventura anterior e o reencontro de Joyce e Pascoal. O pônei líder disse que era hora de voltarem para casa. Ele disse: temos que ir. Aqui vocês estão seguros, mas a floresta à noite é muito perigoso, vamos antes que anoiteça. Então partiram seguindo a trilha que levava de volta à saída do vale. Porém Joyce lembrou de algo. Espera, meus guardas, eles tinham saído em busca de Pascoal e ainda não voltaram. O pônei líder disse: eu não os vi aqui no vale. Logo em seguida um pônei assustado aproximou-se correndo. Ó, líder! Algo horrível aconteceu, exclamou ele para o pônei branco. Preocupado, o guardião perguntou: o que houve? Com os olhos arregalados. O pônei mensageiro respondeu: o pônei negro raptou os guardas da princesa e os levou para o Lago Negro da floresta. O que? Como? Isso não podia ter acontecido. O pônei negro não tem mais acesso à floresta como ele entrou? Não sei, senhor, ele deve ter usado sua magia. Respondeu ele. Ao ouvir isso, Joyce ficou preocupada e perguntou: quem é o pônei negro? Como ele conseguiu raptar meus guardas? O líder explicou que o pônei negro era uma criatura misteriosa e sombria, que vivia no perigoso Lago Negro. Determinada a salvar seus guardas, Joyce disse: precisamos salvá-los imediatamente. O líder concordou e convocou os pôneis mágicos guerreiros para a missão de resgate. Antes de partir, Joyce disse a Pascoal: fique aqui em segurança, não sai por nada. Voltarei logo. A princesa, junto com o líder e os pôneis mágicos, partiu rumo ao Lago Negro. Quando chegaram lá, viram que o pônei negro havia jogado os guardas no Lago Maléfico. O plano do pônei negro era transformar os guardas da princesa em seu exército maligno. Solte-os agora, ordenou o líder ao pônei negro. Não, eles agora são meus escravos. Formarão meu exército, respondeu o maligno pônei. Joyce correu para resgatar seus soldados, porém o pônei lançou uma magia negra em Joyce, que ficou paralisada. Vendo a princesa em perigo, o líder comandou seus guerreiros: precisamos unir nossos poderes e lançar um raio poderoso. Juntos, os pôneis concentraram suas energias mágicas e lançaram um raio deslumbrante, que empurrou o pônei negro para longe, salvando os guardas. Com o pônei negro lançado fora do vale, o pônei líder, com sua magia curativa, conseguiu curar Joyce. E em seguida resgataram os guardas. Joyce, com sua humildade, pediu perdão aos guardas e disse a eles: em nome do reino vocês serão recompensados. Com todos a salvos, retornam para o vale em segurança. Os pôneis levam Joyce e Pascoal de volta para o caminho do castelo. Joyce diz: vocês nos salvaram 2 vezes, em nome do reino gostaria de recompensá-los. O pônei líder diz: não precisa, apenas cuide para que os humanos não invadam nosso vale. E assim eles se despedem com um sorriso no rosto. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal para não perder nenhuma história infantil. Visão Kids pra você!